Amigos e amigas de Diamantina, aqui é o deputado federal Zé Silva, presidente do partido Solidariedade em Minas Gerais, o 700. Passando para pedir seu voto e seu apoio para o vereador Carlão Pedreiro, 77777. Eu já tenho uma história de trabalho com Diamantina, desde que fui presidente da EMATER, secretário de Estado do Trabalho, secretário de Estado de Agricultura, e como deputado federal no quarto mandato, passo a fazer o meu compromisso e pedir seu voto para o vereador Carlão Pedreiro, 77777. Para prefeito Paquito, vice Edvan, vote 15.